nosso vídeo vai começar de uma forma um pouquinho diferente ao que vocês estão acostumados. Nosso último vídeo de 2022. E eu vou falar pra vocês, hein, que ano foi esse? Esse ano pra mim, gente, foi o ano mais difícil da minha vida. Foi o mais libertador, o de maior aprendizado. E eu tenho muito a agradecer. Ele começou de uma forma extremamente difícil. Quem tá aqui comigo desde o início, né, já está comigo há muito tempo, sabe tudo que eu passei no início do ano. E foi seguindo, as coisas foram melhorando, eu fui ficando mais forte. Eu descobri em 2022 o tamanho da força que eu tinha, que eu não imaginava e nem por um segundo que eu tivesse. Não é fácil, ainda não é fácil, mas eu tô aqui, gente, com vocês. Então eu queria agradecer, começar esse vídeo agradecendo por toda a força que vocês me deram, por toda a força que Deus me deu, por toda a minha coragem de não desistir, de levantar a cabeça e seguir trabalhando. Eu recebo mensagens de vocês todos os dias, tanto no meu WhatsApp como no direct do meu Instagram, agradecendo, ai, você me incentiva, você me anima, enfim, são diversos tipos de relatos diferentes, mas eu queria falar que, na verdade, são vocês que me salvam todos os dias. É o meu trabalho, a minha loja, estar aqui com vocês 3 vezes na semana é o que me faz ter força, o que me mantém de pé, o que nunca me deixou cair. Então eu só tenho a agradecer a cada um de vocês. Meus amores, sejam muito bem-vindos a mais um Brechó Online. Ainda não é inscrito no canal, aproveita já, se inscreva. Não esqueça de deixar aquele super like, ele ajuda muito na divulgação do vídeo. E me siga lá nas minhas redes sociais, @mamachulze e @mamashopbrechó, para poder ficar por dentro de todas as novidades. O nosso Brechó Online acontece toda segunda, quarta e sexta, às 9 horas da noite. Porém, na semana que vem, por motivos de férias, os nossos vídeos vão entrar na segunda, na terça e na quarta, às 9 horas da noite. Sexta que vem não vai ter Brechó Online, nem na próxima, sem ser essa segunda agora, na outra. Então, deixem anotadinho aí, segunda, terça e quarta, eu acho que eu falei errado, né? Segunda, terça e quarta, o nosso Brechó Online da semana que vem, dia 2, dia 3 e dia 4 de janeiro, olha só, 2023. Às 9 da noite eu espero vocês. E me diz aí, quer saber como é que faz para comprar no Brechó Online? Presta atenção, gente, para vocês poderem entender, não terem dúvidas e conseguir fazer sua reserva aí bonitinhas, ok? São vídeos gravados que entram com chat ao vivo. Eu assisto o vídeo junto com vocês e as nossas reservas vão ser feitas dentro desse chat. Como é que eu abro o chat? Ao lado do botão like e dislike, tem lá o ícone chat ao vivo. Clica ali, o chat vai abrir. E aí, ó, é só prestar atenção na numeração das peças que eu vou colocar, porque as peças são todas numeradas. E aí eu vou colocar assim, ó, peça 8. Aí vai estar lá, Mama Schulze, peça 8. A primeira pessoa que fala abaixo do meu número que quer a peça, quero a peça 8, vai ser a pessoa que vai levar a peça. Aí é só aguardar a minha confirmação. E ó, a peça é sua. Se essa for a sua primeira compra, não esqueça de mandar um WhatsApp. O WhatsApp vai aparecer aqui na tela. Também tá na descrição do vídeo, tá na capa do vídeo. Tem o WhatsApp aqui nesse canal pra tudo que é lado, gente. Manda uma mensagem, fala o nome que você usa aqui no YouTube. Eu sou a Garota Dourada. Meu nome é Silvana. Aí pra eu saber quem você é e pra gente poder confirmar seu telefone, tudo certinho. E aí a gente se encaminha aí do resto de finalizar a sua reserva. Se você não mandar mensagem, a sua reserva automaticamente é cancelada. Mais um Brechó Online começando nessa sexta-feira, o nosso último Brechó Online do ano de 2022. Um ano punk, hein, gente? Imagina, ó, pra mim o ano de 2022 foi assim, pelo menos pra mim. Eu tô lá na praia, linda de vano, sabe assim, na beirinha d'água? Veio uma onda e eu fiz assim, ó, e fui até o final. Aí agora eu consegui tirar a cabecinha da água e olhar. Jesus, acabou. Mas tá ótimo, gente. Eu realmente tenho muito a agradecer. Agradecer a vocês, agradecer a tudo que aconteceu comigo nesse ano. Foi um ano difícil na minha vida pessoal, porém a minha vida profissional eu consegui metas que eu sonhava muito, eu consegui chegar. Então
Eu sou muito grata, ok? E vamos começar o nosso brechó online de hoje, que tá sensacional. Hoje a gente tem bastante sapato, embora os sapatos não tenham fazido muito sucesso com vocês não, mas eu trouxe, tá? Temos sapatos, uma arara incrível e pecinhas de promoção, como sempre. Então fica aí, não levanta nem pisca, hein, gente? Pra gente poder fazer esse último brechó online ser maravilhoso. Mas segunda-feira eu já tô de volta, hein, gente? Vamos começar, então? Já vou começar mostrando a peça. Número 1, ela tá do ladinho de cá. Ah, deixa eu falar, gente. Meu lookinho, que às vezes vocês sempre perguntam, é Urbanic, tá, gente? Urbanic Brasil. Eu tenho um cupom de desconto de 20% de desconto lá na Urbanic. Quando vocês entrarem lá, os preços são ótimos, gente. E as peças são de muita qualidade, tá? Deixa lá, amiga concorrente, que eu não vou falar o nome aqui, ó. No chinelo, gente. As peças são ótimas. Esse vestido é de algodão, é a coisa mais linda, ó. Tem, só que eu acho que esse vestido não tá mais disponível no site. Mas tem muita peça bacana e usando o cupom Márcia para compras acima de R$50, vocês ganham 20% de desconto. Então vale a pena, tá? Vai chegar mais peça da Urbanic aqui também. Fiquem aí, hein? Vamos lá, gente. Peça número 1. Eu tenho uma sandália da marca Arezzo. Já quase deixei cair. Ela é tamanho 35, ó. É uma sandalinha, gente, ó, tipo um chinelinho. Tem um leve saltinho, é um saltinho bem curtinho, tá, gente? Ele deve ter uns 3, 4 centímetros, beleza? Tamanho 35 da Arezzo, ela tá, tem só aqui na sola, aqui na, no embaixo do pé, gente. Alguém grudou alguma coisa aqui e ficou assim, mas nem dá pra ver com ele calçado. Devia ter alguma etiqueta aqui, ok? Isso aqui é só um lacre, tá, gente? Peça 1, R$24, tamanho 35. Peça número 2, eu tenho agora uma sandália da marca Ana Capri. Ela é pretinha, gente, olha só que bonita. Tamanho 36 essa aqui, ó. Ela é de elástico, então vocês calçam. Ela vai ficar assim, ó. Tamanho 36. Ela tá só R$23, hein, gente? Da marca Ana Capri. Tamanho 36, R$23, peça 2. Gente, essas peças aqui, 36, que eu tô mostrando pra vocês, é essa daqui e a próxima que eu vou mostrar, elas realmente são 6, tá? Ah, eu calço 7, não vai caber, tá bom? Peça número 2, R$23, tamanho 36. Peça número 3, eu tenho essa sapatilha, ela também é um 6, tá, gente? Mas eu... É, vou ser bem sincera, 6 mesmo, talvez até um 5, porque ela tem essa partezinha aqui, embora ela seja toda acolchoadinha aqui dentro, ela é um material um pouco mais rígido, tá? Ela é toda trabalhada na pedraria, mas aqui na frente tá faltando umas pedrinhas, tá? Ela é a peça 3, ela tá só R$19, tamanho 36. Peça número 4. Agora, essa daqui talvez seja um 6 que dê, talvez, tá, gente? Eu diria que é um 6 também. Mas essa aqui talvez até desse um... Se seu pé for um 7 mais pro 6, porque ela é um pouco mais molinha aqui, tá? Mas o tamanho dela é 36. Como eu não calço 36, eu não posso garantir pra vocês. Ah, vai caber num pé 37, tá? Ela é a peça 4, ela tá R$19, tamanho 36, ela é de veludo. Beleza? Toda de veludinho, uma sapatilha preta, só R$19. Agora a nossa peça número 5, ela tá do lado de cá. Eu tenho um tênis da Visano. Ele é super bonito, é um tênis preto, tamanho 38. Eu vou apoiar aqui só pra conseguir mostrar pra vocês, porque ele tem um detalhe bem bacana aqui. Ele tem tipo uma transparência, mas não é muito não. Vocês estão vendo meu dedo ali? Ó, bem bacana, tamanho 38. Ele é a peça número 5, ele tá R$29, tamanho 38, esse tênis maravilhoso de parar o trânsito, gente. Eu vou cantar, gente, meu último Copacabana de 2022, hein? Ó, peça 6, eu tenho uma bota, gente, bico fino, eu amo bota bico fino, ó, assim. Ela tem uma manchinha aqui no couro, ó. Eu acho que nos dois pés tem. O couro tá um pouquinho, tem que dar uma engraxadinha nela, tá, gente? Mas ela é de couro, ok? Não é bota de couro sintético. Essa aqui é de couro mesmo, bico fino, que eu amo. A etiqueta dela, gente, fala tamanho 37, mas eu acho que é um 37 europeu.
Sabe por quê? Essa pessoa que me vendeu essa bota, ela calça 38, 39, que eu sei. Todos os sapatos dela vêm nessa numeração. E só essa bota veio tamanho 7, então eu acho que é a numeração europeia. Até porque, ó, o tênis é 38. Tudo bem que a gente tem o bico fino aqui que a gente tem que desconsiderar. Mas olha, já desconsiderando, eu acho que ela é um 38 ou 39, tá, gente? Porque não é 37 com certeza. Beleza? Ela cabe em mim confortavelmente, tá? Então eu acho que é um 8, beleza? Ela tá a 30 reais. Esse saltinho aqui tem 6 centímetros. Maravilhosa, de couro, lindíssima para vocês arrasarem muito. Peça 6. Agora vamos lá, gente. Vamos começar com essas roupas. Hoje eu não vou enrolar, o vídeo tá bem grande. A gente tá com 58 peças, tá? Então, ó, vapt-vupt, que hoje, pra variar, eu comecei um pouco mais tarde, porque foi bem corrido aqui na loja. Então vamos lá, gente, vamos dar uma acelerada, hein? Mais rapidinho, hein? Vamos lá, gente, peça 7. Eu tenho esse vestido, é um vestido estilo polo, vermelho listrado. Ele, a etiquetinha dele fala tamanho GG, é um vestido super lindo pra vocês usarem com tênis, jogarem um jaquetão jean, sabe? Aquele bem compridão, vai ficar bem bonito. Ele é a peça 7, ele tá R$ 28,00. O tecido tem elasticidade. O busto vai de 96 a 105. Cintura de 84 a 96. Quadril de 100 a 112. Ela tem 89 centímetros de comprimento. É a peça 7, R$ 28,00. Esse vestido bem bacana. A etiquetinha dele fala GG, mas eu acho que ele veste melhor um G, tá? Vamos lá, gente. Peça número 8. Eu tenho esse blazer verde, é um verde musgo. Olha só que bacana. É um blazerzinho mais simples, tá? Não tem forrinho, beleza? Não tem ombreira, mas ele é bem bonito. É um blazer, é bom que ele não é muito quente, então pro dia que tá um pouco mais calor, é uma boa opção. Ele é tamanho P na etiqueta, é a peça 8, ele tá a R$ 28,00. O busto dele vai de 92 a 100. Busto de 92 a 100, peça 8. Olha, gente, hoje, quando esse vídeo tiver entrado no ar, eu já vou ter atualizado a lista de peças que estão sobrando do vídeo passado, no primeiro comentário do vídeo passado. Então, vocês vão lá no vídeo, o primeiro comentário meu tá fixado, eu vou atualizar, tá? Não tá atualizado lá, teve peça lá que vendeu já. Mas eu vou atualizar e vocês conseguem ver do último vídeo o que que vendeu. E esse vídeo aqui, quando acabar, eu vou colocar no primeiro comentário também as peças que foram vendidas. Clientes novos que estão assistindo o vídeo, que às vezes ficam me mandando mensagem lá no WhatsApp, desesperados para reservar peças do vídeo. As reservas são feitas no nosso chat. O vídeo, ele é um vídeo gravado, mas ele entra ao vivo. Eu explico no início do vídeo, mas eu tenho a sensação que as pessoas não assistem, porque me questionam lá exatamente essas coisas que eu explico lá no início. No início de todos os meus vídeos, eu explico como funciona. Mamá, mas a gente não pode comprar no WhatsApp? Poder, pode. Depois que o vídeo acaba, vocês podem ir lá e pedir as peças. Mas as chances de vocês não conseguirem são bem grandes, tá, gente? No chat aqui é mais seguro, tá? A gente tem uma cliente que eu não sei se ela vai estar no vídeo de hoje. Se ela tiver, eu vou sinalizar pra vocês, tá? E eu queria dar um pouquinho de prioridade pra ela. Eu depois vou perguntar se ela autoriza eu explicar pra vocês o motivo. Mas então vou pedir pra vocês não ficarem chateados. É por um ótimo motivo, tá, gente? Beleza? Então vamos lá, gente. Eu vou perguntar pra ela se tem algum problema eu falar, porque eu acho que é justo até pra vocês conseguirem entender. Mas enfim, deu até vontade de espirrar. Ai, meu Deus. Bom, gente, vamos seguir aqui, tá? Ó, fez a sua primeira compra, não esquece de me mandar um WhatsApp. O WhatsApp tá aí na tela. Vamos lá, gente. Peça número 9. Eu tenho uma calça pantalona, tá, gente? Ela é bem bonita. Ela tem um leve brilho, ok? Ela é uma pantalona linda, gente, preta com brilhos em dourado. Não sei se vocês vão conseguir ver. Conseguiram? Ela brilha muito, gente. É linda. Linda, linda, linda. Uma pantalona maravilhosa. A gente põe um cropped, uma sandália, um escarpão. Só vai dar você... Dá até um tênis, hein, gente? Dá até pra encarar um tênisinho, ó. Se você for mais descolada. Vamos lá. Ela é a peça número 9.
ela tá R$35. Cintura tem 84 centímetros, 107 de quadril e 104 de comprimento. Peça 9, R$35 essa pantalona preta. Maravilhosa. Peça 10, eu tenho que vai combinar com a pantalona, ó. Fica linda com a pantalona e com o tênis, hein? A gente tem essa camiseta, ela é toda bordada, ó. Toda bordadinha. Uma graça, gente. Eu fiquei apaixonada por ela. É muito linda. Cinza, tamanho G na etiqueta. Ela é a peça número 10. Ela tá R$24,00. R$97,00 de busto. Ela, eu diria que ela veste até um 42. Ela é mais um M do que um G, tá? Peça 10, R$24,00. Peça número 11. Agora eu tenho esta batinha. Olha só que linda. Maravilhosa essa batinha branca, toda bordada aqui na frente, ó. Aí tem esse babadinho aqui, ela é um crepe, tamanho P. Olha, hoje a gente tem todas as numerações, tá? Então tenham paciência que vai ter números maiores aí pra quem usa maior, pra quem usa médio, pra quem usa GG, tem tudo aqui. Só tenham paciência, tá? Não vai ser um vídeo só de GG, nem um vídeo só de P. Embora às vezes aconteça, hein, gente? Às vezes não chega a numeração grande. Numeração pequena sempre tem, né? Mas às vezes grande é um pouco difícil. Vamos lá, gente. Ela é a peça 11, tá R$26,00. Tem 94 de busto. Peça 11, R$26,00, 94 centímetros de busto. Peça 12, eu tenho agora esse vestidinho, gente. Lindo, gente. Ele tem esse cetim aqui na cintura. Quando veste, dá uma ajustada melhor nele, tá? O busto aqui de renda. Ele é um bom vestido para quem vai casar, que é um vestidinho para casar no civil. Eu acho que é uma ótima opção, gente. Ele é lindo. Ele é a peça número 12. Ele tá R$22,00. Olha o preço desse vestido, que incrível. R$22,00. Ele tem 97 de busto, 75 de cintura e 110 de quadril. O comprimento dele é 99 centímetros. Peça 12, só R$22,00. Esse vestido maravilhoso. Vamos lá, gente. Peça número 13. Temos agora esta blusa. Ela é linda, ela é ciganinha, tá, gente? Eu e a ciganinha. Vocês sabem que eu amo. Eu sempre trago aqui pra vocês. Olha que linda ela é. Ela vai ficar assim. Ela é uma blusa azul, bordadinho, o tecido é um crepezinho. E ó, que maravilhosa, gente. Linda, linda, linda. Ela é a peça número 13. Ela tá R$20,00. Ela tem 94 de busto. Peça 13, R$20,00, 94 centímetros de busto. Bem lindinha aí pra vocês fazerem um look maravilhoso, hein? Vamos lá, gente. Próxima peça. Agora, a nossa peça número 14 é esta blusa. Deixa eu ver, ela é assim, ok? Ela é super linda. Esses detalhes, essas blusas, eu já falei isso pra vocês, que vem aqui no pescoço, normalmente elas deixam o ombro muito bonito. Ela coloca aqui assim, aí ela vai ficar um vazado no ombro, só no ombro, tá? Linda, linda, linda. Um tom de azul claro, é uma malha canelada maravilhosa. Ó, que bonita, um azulzinho claro. Ela é a peça, deixa eu achar a etiqueta, ela é tamanho M, tá? Ela é a peça número 14, ela tá R$18,00, busto de 86 a 96. Peça 14, R$18,00, busto de 86 a 96. Peça 15, é um outro vestido também com renda, bem bonito. Esse aqui é um pouquinho diferente, eu já vou mostrar pra vocês, ó. Ele é assim, cruzadinho, tem esse ombro de renda, as costas também. Esse elástico, aqui embaixo é um cetim, tá? Estampado, olha que vestido lindo. Aí a parte mais bonita dele, ele vem com um cintinho de cetim, ó. Com o mesmo desenho aqui da barra dele, ó. A barra tem um desenho, vocês vão colocar. Cadê a cintura dele, ó? E aí amarrar. Estão vendo? Não sei se dá pra vocês verem. Vou tentar mostrar aqui, vai ficar meio... Ó, vocês prendem aqui, amarram e ajustam aqui atrás. É que o forro de dentro é um dourado, tá?
E ele tem a saia bem solta, a parte de baixo é tipo um cetinzinho. A parte de cima aqui tem elástico na cintura. É super bonito, gente. Ele é a peça... Peraí, deixa eu só prender aqui a faixa pra ela não arrastar no chão. Ela é a peça número 15, ele tá a R$30. Tem 100 de busto. Cintura vai de 72 a 87. E ele tem 130 de quadril. Comprimento 110 centímetros. Esse vestido maravilhoso, hein, gente? Pra vocês arrasarem. Peça 16 eu tenho agora. Esse blazer estampado, olha só que lindo. Ele é um brinzinho da Ecos. Maravilhoso, estampadinho, super lindo. É um blazer bem bonito. Esse aqui é um pouquinho mais estruturado. Embora ele não tenha forro também, acho que pelo tecido ele fica um pouco mais estruturadinho. Super bonito, né? E também é um pouco maior esse. Esse aqui é a peça 16, ele tá R$28 e ele tem 100 de busto. Peça 16, R$28, 100 centímetros de busto, esse blazer maravilhoso para vocês arrasarem aí no look, hein? Vamos lá, gente, peça 17, eu tenho agora um bolero, que é uma jaquetinha de tricô. Ela é de tricô, tá, gente? Ela tem até lã na composição. Ela é da marca Opera Rock. E aí, ó, ela tem esses detalhes em dourado. Então é legal, gente, vamos pensar assim, vocês põem um vestido basiquinho, e de repente usa abertinho assim, joga por cima, ou com uma saia, põe uma saia longa, de repente jeans, um cropped em dourado até, de repente branco, e aí joga ele por cima. Eu super gosto. E o tecido é um tricô, tá? A composição dela leva até lã. Lã mesmo, ó. Ela é 87% acrílica, tem 8% de lã e 5% de poliamida. É tamanho P. Tá só R$18, gente. A peça 17. Tem 94 de busto. Está R$18. Agora a nossa próxima peça é uma calça linda, gente. Ela é tamanho 44. É uma pantalona poderosa, gente, ó. Bem soltinha. Cintura alta, tá, gente? É uma pantalona estampada. Ela é, a etiquetinha dela fala tamanho 44, ok? Maravilhosa. Esse tecido é um crepe maravilhoso. É um crepe mais uma microfibra, eu acho. É aquele tecido que não amassa, a gente não precisa passar. Olha que maravilha. Peça 18 está a R$35, 93 de cintura, 111 de quadril e 107 de comprimento. Ela, eu diria que essa calça veste um 46, tá? O quadril tem até mais de 111, só que aí ela vai perder o caimento das pregas aqui da frente. Tem duas pregas aqui na parte da frente, que se você esticar muito no quadril, ó, até vai caber, mas aí vai perder um pouquinho da prega. E aí talvez altere um pouco no caimento da peça, tá, gente? Maravilhosa, R$35 a nossa peça, 18. Peça 19, a gente tem agora uma blusa, deixa eu ver se essa é a 19 mesmo. Sim, ela é toda trabalhada no brilho, gente, ó. Isso tudo aqui é brilho, ela é linda, ela brilha muito. Maravilhosa, uma blusa de viscolaicra mostarda, é a nossa peça 19. Toda trabalhada aqui no brilho, ela veste um G, peça 19, R$25, o busto vai de 100 a 113 centímetros. Peça 19, R$25, hein? Peça 20. Temos agora um vestido, eu fiquei apaixonada por esse vestido, gente. Apaixonada, ele veste um full size, tá, gente? Ele é um vestido com fundo bege e aí tem essa renda preta. Tem esse decote. Ó, passei a mão aqui errado até. Olha o decote, que lindo que fica. Esse aqui é o decote do busto. Ele é todo bordado. É bordado não, de renda. Lindo, lindo, lindo. Atrás é bem fechadinho, fecha com um zíper. Maravilhoso. Ele é a peça número 20. Ele está, gente, a R$35. O busto vai de 104 a 112, cintura de 90 a 101 e ele, o quadril de 112 a 120. Vamos de novo, que é muita medida, hein? O busto dele vai de 104 a 112, a cintura de 90 a 101, o tecido tem elasticidade, tá? E o quadril de 112 a 120, 95 centímetros de comprimento.
maravilhoso. Eu avisei para vocês aí no último vídeo, vou dar o recado de novo, tá? Evitem ficar fazendo cancelamento de peça. Caso necessite fazer, que ocorra de preferência aqui dentro do vídeo, já me avisa logo que não vai ficar com a peça, enfim. Vou pedir para vocês prestarem bastante atenção nas medidas antes de falar. Espera eu falar as medidas e aí vocês começam a falar que querem no chat, tá? Para evitar que depois tenha que cancelar a peça por algum motivo, beleza? Para poder facilitar tudo aqui. Então, vou pedir só para vocês respeitarem isso, beleza? Para facilitar aqui as nossas reservas, não tirar peça de um amigo. Às vezes, quando vocês cancelam, eu vou fazer o cancelamento e aí eu acabo que eu me perco no vídeo. E aí é bem complicado. Então, vou pedir realmente de coração. Mas caso seja necessário, faça de preferência aqui no vídeo, tá bom? Ah, mamã, mas eu, sei lá, por algum motivo eu fiz depois. Ok, faça, mas assim, evitem, tá? Porque se começar a ter muito cancelamento, eu vou começar a dar prioridade de reserva para quem não cancela, tá? Quem não faz cancelamento vai ter prioridade nas reservas. Tá lá o nome, apareceu o nome da fulana e da ciclana. Eu sei que a primeira, a fulana, adora cancelar. Eu vou dar pra ciclana que nunca cancela. Tá bom, gente? Então vamos lá, gente. Próxima peça, peça 21. Eu tenho essa blusa, eu trouxe no vídeo passado uma igualzinha em renda preta. Essa aqui é um azul marinho. Ela vai ficar linda com uma calça branca e com a nossa pantalona. Ó, peraí, deixa eu mostrar aqui. Ela é azul marinho com a pantalona que eu acabei de mostrar, ó. Que é um azul. Olha que lindo que vai ficar, gente. Ela é uma cintura alta. Vocês podem usar. Olha que lindo. Maravilhosa, hein? Fez joguinho, hein? Eu e minha amiga, quando a gente era mais nova, a minha melhor amiga, gente, que crescemos juntas. A gente é amiga desde os 10 anos de idade. E ela é do Rio, hoje em dia ela nem mora no Brasil, mas enfim. Aí a gente falava que quando a gente ficasse velhinha, a gente ia usar joguinho combinando, tipo de calça e blusa estampado igual. Que tinha umas senhorinhas lá que sempre usavam e a gente falava, a gente vai ficar igual de joguinho. A gente falava joguinho, que era roupa igualzinha assim, calça e blusa. Pior que hoje em dia eu amo um joguinho. Vamos lá, gente. Essa peça linda, essa blusa, é a nossa peça número 21, tá? R$25,00, busto de 100 a 112, tamanho G, tá? Peça 21, R$25,00. É uma ciganinha de renda. Maravilhosa. Ela não é muito comprida, é mais um cropped mesmo. Vamos lá, gente. Próxima peça é a peça número 22. Eu tenho essa blusa. Hoje temos muitas coisas com brilho. Olha só que linda. Ela é uma camiseta mescla azul marinho, toda trabalhada no brilho prateado aqui na frente, ó, com estrela. Maravilhosa. Tamanho P na etiqueta. Ela é a peça número 22. Está a R$20,00. Busto de 95 a 105. Peça 22, R$20,00. Busto de 95 a 105. Essa camiseta é lindíssima. Vocês conseguem ver? Às vezes eu acho que o brilho... Opa, eu virei tudo errado aqui. Vocês não conseguem ver direito. Olha só, gente, que linda que ela é. Maravilhosa. Vamos lá. Próxima peça, peça 23. Agora eu tenho essa blusa de oncinha com tule. Muito bonita. Temos uma saia preta hoje aqui, que ia ficar linda com ela. Ela vai ficar com essa transparência aqui no ombro. Ó, sensual, hein? E um corpo de cetim. Ela é cetim embaixo, uma oncinha. Olha as costas, gente. Olha esse decote. É tudo tule aqui. Maravilhosa. Ela é tamanho P, peça 23. Ela está a R$18,00. Ela tem 90 de busto. Peça 23, R$18,00. 90 centímetros de busto. Maravilhosa essa blusa de parar o trânsito. Peça 24, a gente tem agora um vestido de viscolaicra, ele é super bonito, gente. Manga 3 quartos, fecha com um zíper aqui. Tem esse detalhe de cetim aqui nos ombros. Eu achei ele lindo. Maravilhoso, tem um bolsinho aqui embaixo também, ó. Olha que lindo que vai ficar com o nosso tênis, hein? Maravilhoso. Peça número 24. Ele está, gente, a R$24,00. O busto vai de 93 a 98, cintura de 80 a 90, quadril de 100 a 110, comprimento 85 centímetros. Vamos de novo? Busto de 93 a 98,
Cintura de 80 a 90, quadril de 100 a 110, comprimento 85 centímetros, R$24 a nossa peça, R$24, maravilhosa, para vocês arrasarem, meninas. Vamos lá, peça 25, a gente tem agora uma pantacur, pelo menos em mim, ela vai ficar uma pantacur, mas eu não sei, se você for baixinha, ela talvez não fique, tá? A gente tem essa calça jeans pantacur linda, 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 linda. Ela é tamanho 46, gente. Cintura alta, da marca Hering. Maravilhosa. Gente, eu tô de escarpão. Eu amo pantacur com escarpão. Tá linda. Eu queria filmar aqui meu pé pra vocês. Ela é maravilhosa. Tamanho 46 na etiqueta. Deixa eu ver se tem. Tem elastano, tá, gente? Ó, sensacional. Vamos às informações. Ela é a peça 25. Ela tá R$32. Cintura 92 centímetros, quadril 115 e ela tem 90 de comprimento. Vamos de novo? 92 de cintura, 115 de quadril e 90 de comprimento, ó. Olha a calça jeans aí. Pararara, só R$32. Vamos lá, peça 25 é essa, tá? Peça número 26, eu tenho agora um body da marca Planet Girls. Poderoso e sensual, hein, gente? Olha só que body lindo, todo trabalhado na transparência. Ele tem uma transparência aqui no decote, estão vendo? Que desce aqui. E um pouquinho aqui na lateral, tá? É um body super lindo de manga longa da marca Planet Girls. Está a R$22. É, peça 26, R$22, busto de 92 a 98, cintura de 78 a 82, quadril de 95 a 107, peça 26, R$22, deixa eu ver se tem alguma etiqueta aqui dentro que fale se ele é um P, um M ou é tamanho M, tá? Planet Girls, peça R$26, R$22, esse body maravilhoso de parar o trânsito. Peça 27, temos agora, ai gente, essa blusa é linda, gente, uma blusa black and white, preta e branca, super bonita, tamanho P. Partezinha de trás dela é viscolycra, parte da frente é um couro sintético. Metade branco, metade preto. Ela não foi usada, tá, gente? Ó, tá na etiquetinha. Tamanho P. Ela tá a R$25, hein, gente? Peça 27, R$25. Busto de 90 a 97. Só R$25, hein, gente? Peça número 28. A gente tem agora essa calça areia. Essa calça aqui, gente, a etiqueta dela tá falando tamanho G. Mas, opa, mas ela teve ajuste, tá? Teve ajuste aqui na cintura, a gente consegue até sentir aqui que foi ajustada, aqui nessa parte, tá bom? Mas ela é uma calça linda, o tecido parece um neoprene, é um tecido grosso, eu vou mostrar bem espertinho, eu acho que é um neoprene mesmo, ó. E o tecido é grosso, tá? Ela é a peça número 28, R$25, cintura de 80 a 85, quadril de 95 a 102, e ela tem 93 de comprimento. Peça 28, só R$25. Essa calça areia maravilhosa. Agora a nossa peça número 29. Eu tenho esta blusa. Ela é assim, eu acho. É. Ela é uma blusinha, ó, de viscose. Bem soltinha, uma batinha. Atrás tem esse trançado. Bem bonitinha, tá, gente? Ela é a peça número 29. Ela está a R$20 e ela tem 98 de busto. Peça 29, é R$20, 98 centímetros de busto essa blusa. Linda, gente, um fundo branco estampado, bem a cara do verão, hein? Peça 30, a gente tem agora um blazer da marca Animale, maravilhoso, gente. Ele pode ser fechado até aqui em cima, olha, ele é meio acetinado. Lindo, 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 ó, da Animale, tamanho 38, tá? E vocês podem usar em aberto também, ó, aqui eu abri pra fazer assim, pra poder ter o detalhe da gola, mas vocês podem usar ele abertinho. Ele é muito chiquetoso, olha só que lindo. Ele é a peça 30,
da marca Animale, ok? Um blazer bem bonito. Ele está a R$ 35,00 e ele tem 92 de busto, tamanho 38 na etiqueta. Esse blazer da marca Animale, ó, vocês podem abrir mais até aqui, se quiserem mais a gola mais para baixo, ou podem usar ele aberto também, é um blazer bem diferentão. Maravilha, vamos lá, gente, peça 31, lembra que eu falei que tinha uma saia linda? É uma saia, gente, estilo sereia, ela é longa, tá? Ela é mais ajustada aqui no quadril e ela faz aquele rabo de sereia super linda. O tecido é um veludo. É um veludo meio desenhadinho, ó. Vou mostrar aqui pra vocês. Olha só, estão vendo? De flores. Ela é sensacional, gente. Linda, linda, linda. Ela é a peça 31. Ela pode ser usada cintura alta, pode ser usada cintura mais baixa. Aí vocês regulam em como vocês quiserem. Ela é bem compridona. Ela é a peça 31, ela tá R$ 30. A cintura vai de 75 a 85. Quadril de 100 a 110 e ela tem 110 de comprimento. Peça 31, R$ 30 essa saia longa, gente. Linda. Linda. Vocês põem com um top, com um cropped, ó. Com a blusa de... Com a próxima peça, inclusive, ó. É uma blusinha de renda. É uma blusa cropped. Vocês podem botar um top preto por baixo. A saia peça 31, né? Agora a peça 32, ó. Uma sugestão que dá pra usar com a saia ou com uma saia jeans. Vai ficar bem bonita. Linda, linda, linda. A gente tem essa blusa cropped de renda. Ela é transparente, tem que botar um topzinho bem bacana aí por baixo. Ela tá só R$ 20, hein? Peça 32. Ela tem 100 centímetros de busto. E está só R$ 20 pra vocês aí fazerem um look bem bonito. Não só com a saia longa preta, como com a outra peça. Uma saia jeans, eu acho, cintura alta, uma saia longa. Eu vendi uma saia longa aqui no outro dia, que vai ficar bem bonita com ela também. Vamos lá, gente, peça 33, eu tenho agora um short, ele já veio aqui, tá? Gente, eu insisto quando a peça é bonita. É porque não cabe em mim, gente, porque senão ele já tava comigo. Ele é um short todo bordado, ó, de pedrinhas, de pérola, a coisa mais linda do mundo. Lindo, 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 olha só que incrível. Ele é um modelinho, uma corzinha mais clara e ele é todo bordadinho, ó. Ele tem strass e tem pérolas, ó. Ele é muito bonito, de verdade. Ele, eu acho que é um 8, um tamanho 38. Já vou falar aqui pra vocês, hein? Ele é a peça 33. Tamanho, deixa eu ver se tem, mas eu acho que é um 8. Aqui tem, ó. Tamanho 40, tá, gente? Falei errado. Vamos lá. Peça 33, R$ 24. Ele tem 82 de cintura, 104 de quadril e 35 de comprimento. 82 de cintura... 104 de quadril e... Quanto? Já esqueci o comprimento, gente. 35 de comprimento. Ele é super bonitinho. Acho que a parte de trás, tá? A parte da frente deve ser um pouquinho mais curta. Beleza, gente? Peça 33. Agora a nossa peça 34. Temos o quê? A gente tem uma calça branca, um jeans. Uma calça branca, cintura alta. Essa aqui é tamanho 36, tá? Olha que diferente aqui a perna dela. Ela vem assim, na diagonal. Ela é toda rasgadinha, tá, gente? É o modelo dela, tá? Ela não rasgou, não. É um modelo, gente. Ela é tamanho 36, ela tá a R$ 25, ok? Ela é da marca Biotipo. Peça número 34, R$ 25. Cintura vai de 68 a 74. O quadril de 90 a 97, ela tem 91 de comprimento. Então, vamos de novo. Cintura de 68 a 74, quadril de 90 a 97 e ela tem 91 de comprimento. Cintura alta, ela tem um pouquinho de elastano, eu acho, tem, ó. E é tamanho 36, R$ 25, da marca Biotipo, peça 34. Peça número 35... Eu tenho agora esse colete, gente, um colete bege lindo. E olha a coisa mais linda pra mim é o forro dele, gente. Olha isso. Ele é de pelinho de oncinha. Vocês estão entendendo, gente? Não é maravilhoso? Eu tô apaixonada, achei lindo. É meio um neoprene, ele é grossinho e é quentinho, tá, gente? Eu acho que ele veste... Deixa eu ver aqui se tem a medida... Se tem a numeração, né? Medida eu tenho. Não fala aqui.
Ele tem medida de G, tá, gente? Vamos lá. Ele é a peça 35, ele tá R$30 e ele tem 100 de busto. Peça 35, R$30, 100 centímetros de busto. Esse colete super lindo com esse forro incrível. Gente, olha que fofo. Maravilhoso, hein? Vamos lá, gente. Peça número 36. Eu tenho agora uma pantacur, outra pantacur. Linda de viver, tamanho GG, tá, gente? Olha que linda! Essa é um pouco mais curta que a jeans, tá, gente? Ela é branca, aí ela tem essa faixinha pra amarrar aqui na cintura, ó. É que a faixinha tá torta, tá, gente? Mas ela amarra aqui na frente, ó, vem aqui. Pode amarrar mais no meio, a faixa se mexe, ela sai se vocês quiserem tirar, tá? Eu não sei que tecido é esse, mas é um tecido com caimento, ele é pesadinho, tá bom? Maravilhosa, vou mostrar aí bem de pertinho. Olha só que linda. Ela veste um GG. Vamos lá. Ela é a peça número 36. Ela tá R$34. É, cintura de 90 a 108. 90 a 108. Quadril de 120 a 130. E ela tem 87 de comprimento. Maravilhosa, ela me combina. Eu tomei hoje carpanha vermelho, tá lindo, gente. Olha só, incrível a nossa peça número 36. Peça 37, eu tenho agora uma regata de caveirinha, gente, super linda, de viscolaicra. Essa não tem pedrarias, tá? Mas ela é uma peça nova. Ela é ótima pra academia, hein, gente? Ó, e atrás aqui tem todo esse detalhe. Ó, rasgadinho, vai ficar super bonita pra vocês irem treinar. Também dá pra fazer um look, tá? Tranquilamente. Ela é a peça número 37, R$22, 108 de busto, tamanho G. Zerada, hein, gente, na etiqueta. Peça número 37, R$22, 108 centímetros de busto. Maravilhosa. Peça 38. Temos agora uma legging resinada da marca TNG. Ela é uma legging daquele brinque resinado que imita couro. Beleza? Ela veste um P, tá, gente? Tem elástico aqui na cintura. É uma legging. Bem bacana. Tem um pouquinho de elasticidade. Ela não tem muita, tá? É bem pouquinho. Vamos lá. Ela é a peça número 38. Ela tá R$25. Cintura de 76 a 92. Quadril de 94 a 101. A cintura até vai um pouco mais por causa do elástico, mas o quadril não vai acompanhar, tá? Então, o quadril de 94 a 101, cintura de 76 a 92, ela é a peça 28 e ela está a R$25. Número 38, gente, desculpa. Peça 39, eu tenho agora um short bordado super bonitinho. Olha só que gracinha, gente. É um short branco, cintura alta e ele é todo bordadinho aqui na perna. Ele fecha com um zíper aqui na lateral. Tamanho 42, ok? Super bonitinho. Ele é a peça número 39. Está a R$20 e tem 82 de cintura, 113 de quadril e 38 de comprimento. Peça 39, R$20. Tamanho 42. Super bonitinho, hein, gente? Maravilhoso. Peça 40, gente, tá acabando, tá acabando, a gente vai até 58, tem mais 18 peças, tá? Eu tenho esse cardigan de tricô verde, ele tem brilho, tá, gente? Eu falei que hoje eu tô cheia de coisa de brilho, ó, ele tem um brilho verde. Ele é super bonito esse tricô, ó. Que maravilha! É, vamos lá, ele é a peça número 40, ele tá a R$27. Busto de 94 a 100. Peça número 40, R$27, ó. É um cardigan, ele abre aqui. Dá pra vocês usarem aberto ou fechado. R$27, busto de 94 a 100 centímetros. Próxima peça, gente. Peça número 41. A gente tem agora uma jaquetinha da Thalita Cume. Oi, Thalita. Tudo bem? Tamanho 38. Eu tenho uma jaquetinha igualzinho a essa, só que a minha é um bege. É um bege quase branco. Gente, eu uso bastante com vestido. Aquele esqueminha que eu falei pra vocês, vestido de alça. Aí, às vezes, eu não quero sair com aquela, né? Hoje em dia, não, que eu uso, eu até uso um pouco mais de braço de fora, mas eu não usava.
e aí eu jogava por cima, é uma ótima opção, tá? Ele é marrom, tá com preço bem bacana, da Thalita Cumi, peça R$41,18, tem 92 de busto, tamanho 38. Sensacional! Próxima peça, a gente tem agora uma calça da Lança Perfume Zerada. Olha só, é um jeans mais claro. Ela não tem uso, tá, gente? Tá com a etiqueta aqui, ó. Peraí que a Lança Perfume é umas etiquetas super discretas, ó. Da Lança Perfume, uma calça jeans nova, tamanho 38. Beleza? Olha só, vem aqui o... A plaquinha deles, eles são super discretos. Ela é a peça número 42, tá R$25, gente, de graça. É cintura de 76 a 80, quadril de 97, de 94 a 99, perdão, e 93 de comprimento. Ela é, o modelo dela é mais curto mesmo, tá? Peça 42, R$25, cintura de 76 a 80. Quadril de 94 a 99 e ela tem 93 de comprimento. Da marca Lança Perfume, zeradinha, novinha aí pra vocês. Peça número 42. Peça 43, a gente tem uma outra calça, gente, que eu acho que também foi ajustada. É uma calça azul marinho de alfaiataria. A etiqueta dela fala 44, mas eu acho que essa calça veste um 40, tá? Bem bacana, é uma calça de alfaiataria super chiquetosa, o tecido é grosso, parece um linho com mais alguma coisa. Não deve ser linho isso, deve ser outro tecido, mas ela é bem encorpada, tá bom? É, eu acho que ela foi ajustada. Ela é a peça 43, ela tá R$25. Cintura tem 85, a cintura ok. E o quadril tem 100 centímetros, tá? Comprimento 103 centímetros, peça 43. R$25, uma calça azul marinho de alfaiataria. Ela tem só 100 centímetros de quadril, não dá pra ser mais do que isso, porque senão ela perde também o caimento dela. Beleza? 85 de cintura, porque eu acho que é uma cintura... A cintura não é baixa, tá, gente? Mas ela não é cintura alta. Ela é uma cintura mais média. Normalmente calças de alfaiataria tem essa cinturinha média. E aí, é... Por isso que é 85, tá bom? Só R$25. Peça número 44. Eu tenho agora uma blusa toda bordada. Olha que linda. Maravilhosa. Vamos de pertinho aí pra vocês verem, ó. Todo isso, tudo aqui é bordado, tá, gente? Ela é uma manga longa. Aqui no corpo ela tem forro. Aqui atrás, ó. Ela ainda tem tipo umas bolinhas o tecido, ó. Além do bordado. Beleza? Ela é a peça 44, ela tem 101 de busto e ela tá R$25. Peça 44, R$25, 101 centímetros de busto. Maravilhosa. Peça 45, eu tenho agora um vestido estampado, super lindo, olha só que maravilhoso. Ele tem a cintura aqui um pouquinho mais marcada, ele veste um G, tá, gente? Super estampadão, vocês põem, ó, podem pôr e jogar um cinto bem bonito aqui, que vai ficar lindo, que marca um pouco mais a cintura. Ele é a peça número 45, está a R$30, tem 106 de busto, 92 de cintura, 106, 92 de cintura e 120 de quadril. O comprimento dele é 117 centímetros, esse vestido lindo, gente, ó. Super estampado, maravilhoso. A nossa peça 45. Fez a sua primeira compra hoje? Não esquece de me mandar um WhatsApp. Diz o nome que você usa aqui no YouTube para eu conseguir localizar a reserva de vocês. Eu queria pedir, gente, para vocês que têm nomes muito diferentes aqui no YouTube, sempre quando me escrever, falo o nome de vocês. Quando eu confirmar a reserva aqui no YouTube, me diz o nome, não custa me dizer o nome, porque às vezes pode acontecer de eu anotar errado, tá? Principalmente as Lúcias. Gente, eu tenho 10 clientes chamadas Lúcias. Me digam qual que é, tem uma Lúcia aqui que é só Lúcia. Coloca a L.A.G.O., acho que é isso, essa eu sei quem é.
mas às vezes eu me confundo com as outras. Me diz nome e sobrenome. Mais de um sobrenome de preferência. Porque às vezes, na hora que vocês vão lá no WhatsApp, vocês me falam um sobrenome, chega aqui, vocês falam outro. Às vezes, o outro sobrenome é o mesmo da outra Lúcia. Eu não tô de brincadeira, tem 10 clientes chamadas Lúcias. Então, por favor, Lúcias do meu YouTube, sempre me falem o sobrenome de vocês, tá bom? A não ser quando o nome já tem o sobrenome aqui, tem uma que já tem, que é um sobrenome bem grande, a L.A.G.O, eu sei que Lúcia é, porque ela é a Lúcia mais antiga, e as outras eu me confundo um pouco, então sempre fiz a reserva, já me fala, às vezes eu fico perguntando e vocês não respondem, e aí eu coloco lá Lúcia, eu acho que eu, a última eu mandei reserva pra Lúcia errada, tá? Então, por favor, gente, vamos ajudar, tá bom? Vamos lá, gente, próxima peça, peça 46, eu tenho esse vestido verde, bem bacana. Ele é um verde com branco, é uma renda, olha só, verde com branco, ele é super bonito. Ele veste um P, tá? Ele é a peça número 46, ele tá a 20 reais. O busto tem 93 centímetros, a cintura 73 e o quadril 103, comprimento 86 centímetros. Peça 46, 20 reais. Esse vestido lindo de parar o trânsito, hein? Vamos lá, gente. Próxima peça, peça 47. A gente tem agora uma calça. Ela é parecida com aquela bege de neoprene. Só que essa é preta e eu acho que ela é um pouquinho diferente aqui na cintura, tá? Bem bacana, ó, bolsinho atrás. Também é um tecido mais grossinho. Ela é um comprimento meio de cigarrete, tá? Ela é um pouco mais curta. O tecido estica, tá, gente? Ela é a peça número 47. Ela tá a 25 reais. A cintura vai de 78 a 85. O quadril de 95 a 104. E ela tem 91 de comprimento. Peça 47, 25 reais. Cintura de 78 a 85. Quadril de 95 a 104. E 91 de comprimento. Maravilhosa. Só 25 reais. A peça número 47. Peça 48. A gente tem agora um colete jeans. Olha só que bonitinho. Ele é tamanho 40, mas eu diria que ele veste melhor um 8, tá? Ele é a peça 40, está a, é peça 48, perdão, peça 48, tamanho 40. Ele tem 93 de busto, ele é todo trabalhadinho assim, rasgadinho, ele tá R$27,00, hein? Peça 48, 93 de busto, eu acho que ele veste melhor um 38, beleza? R$27,00. Peça número 49, a gente tem agora essa camisa, gente, linda. Ela é uma camisa meio acetinada, não é um cetim, é um cetim, vai. É que ele não é um cetim com muito brilho. E ele, ó, ela é estampadinha, tem os botões em dourado, ela é super bonita. Super bonita, no vídeo não ficou muito, né? Tem umas peças que às vezes eu olho, vou tirar um pouco a luz pra vocês conseguirem ver. Olha só que linda ela. Ela é linda, gente. E é um tecido bem gostoso. É um cetinzinho, mas é um cetim diferente. Ok? Tamanho M, beleza? Ela é a peça número 49. Ela tá a R$27 reais e ela tem 99 de busto. Peça 49, R$27 reais, 99 de busto. Vamos lá, gente. Agora a gente cinquentou. Estamos na peça número 50. Grifadíssima. A gente tem um blazer preto da Calvin Klein. Maravilhoso. Olha só que lindo. Deixa eu apagar a luz aqui pra vocês conseguirem ver. Ah, se bem que dá pra ver, né? Eu que não vejo. Ele é lindo. Tem esses botões aqui transpassados. Eu acredito que esse blazer vista um G. Olha atrás, ó. Que lindo que é. Ele é super bonito, ele não é um blazer muito comprido da marca Calvin Klein, ó. Lindo, lindo, lindo. Ele é a peça número 50, ele tá a R$50, 108 de busto. Peça 50, R$50, 108 centímetros de busto. Esse blazer preto da Calvin Klein, pra vocês arrasarem, grifadíssimo, gente. 108 de busto, peça 50, R$50. Agora, a gente, peça 51, eu tenho uma saia. Ela não é lança perfume, eu quase botei que era. Ela é da Look in the Sky. Também novinha na etiqueta, ó. Beleza? Aqui em cima é elástico, aqui tem esse trançado aqui, fecha com zíper.
poderosa. A etiqueta fala tamanho 40, tá? Ela é a peça 51, ela tá só R$18. A cintura vai de 78 a 84. Quadril tem 100 centímetros e ela tem 42 de comprimento. Peça 51, só R$18, novinha, gente. Maravilhosa. Peça 52, eu tenho agora uma blusa que vai combinar com a saia. Vai ficar bem bonita. Eu tenho uma blusa, ela é transparente, tá, gente? Tem que botar aí com uma blusinha por baixo, ela é assim, ó. E ela tem essa amarraçãozinha, tanto pode ser pra frente quanto pra trás. Ela é de bolinha, ó. Deixa eu botar a mão aqui pra vocês conseguirem ver. Olha só que linda que ela é. Põe um sutiãzinho mais bonito. Coloca ela, amarra aqui, ó, que ajusta. Pode ser pra frente, pra fazer um charme aqui na frente, ou pra trás. É uma regatinha, tá? Ela tá só R$18, peça 52. O busto vai de 100 a 120. Pode botar por baixo do blazer. Põe um blazer fechado e coloca ela com um sutiã bem bonito. Vai ficar lindo, hein, gente? Ó, confia em mim. Próxima peça, tá acabando. A gente já tá quase no horário de promoção, hein? Falta essa mais uma. Peça 53, R$18 essa blusinha amarela de cetim. Olha só que linda. Ela é tipo, parece uma batinha. Tem essa manga aqui com renda. Super bonitinha. Também tá R$18, tá? Ela é a peça 53. Ela tem 97 de busto. E está a R$18. Peça 53. Copa. Copacabana. Parará, parará. Peça 54. A nossa última peça de preço normal. Mas não vai embora, hein? Que ainda tem promoção, hein? Peça de R$10. Peça 54, eu tenho uma regata full size. Gente, ela é linda, tá? Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Aqui a partezinha da frente dela, beleza, normal. Ó, ela é levemente transparente, florida, mas olha que lindo o detalhe das costas, ó. Ela tem esse detalhe aqui, maravilhosa. Ela também tá só R$18, hein? Ela é a peça 54, R$18, tamanho GG. Ela tem 126 de busto. Peça 54, R$18, 126 de busto. Essa blusa linda, com caimento, com uma lemolência para vocês arrasarem. Meninas, agora a gente tem 4 peças de promoção. Vou pedir, fez a sua primeira compra? Não esquece de me mandar um WhatsApp, fala nome que você usa aqui no YouTube, que aí eu acho a reserva de vocês, tá? As reservas sempre serão confirmadas aqui no chat, o chat é desse lado. É, então prestem atenção se eu confirmei seu nome mesmo. Você que já tem certeza, aquela cliente que printa o que comprou, que tem certeza da peça que ficou, sabe certinho o valor. Se quiser já fazer o Pix, me manda o comprovante, já tem meu Pix. Manda o comprovante que assim facilita. Na hora que eu passar eu já vou dando baixa, tá bom? Agora, se você tem dúvida do valor, não tem problema. Espera que eu passo a lista. Às vezes eu demoro um pouquinho a responder o WhatsApp, tá, gente? Mas tenham paciência que todos serão respondidos. Vamos lá, gente, vamos começar nossa área de promoção. Peça número 55, eu tenho esta legging estampadíssima. Ela é uma legging que tem a perna um pouco mais larga, tá, gente? É, enfim, ela tá só R$10, ela é a peça 55, cintura de 80 a 86 e o quadril vai de 100 a 116, beleza? O tecido é o melanca, tá, gente? Ela é bem bonita, tá só R$10, peça 50. E 5. Peça 56, eu tenho uma blusa rosa. Ó, ela é bem bonitinha, gente, é uma blusa mesmo. Ela tem uns detalhes, ó. Um desenho que é no próprio tecido, tá vendo? E ela tem um desgastezinho aqui, ó. Eu acho que tinha um botão e tiraram. Mas não tem casa de botão. Eu acho que tinha alguma coisa aqui que prendia e tiraram, tá? Ela tá só R$10 também, hein? Ela é a peça tamanho M, peça 56, 92 de busto, mais para um P do que para um M. E ela tá R$10, peça 56, R$10. Peça 57, eu tenho esta blusinha, olha só que fofa. Deixa eu botar a etiquetinha para dentro aqui para vocês conseguirem ver. Ela é um algodãozinho, ela tem 92 de busto, é um algodão tecido, também R$10. Peça 57. R$10,92 de busto. E, por último, não menos importante, a gente tem a peça 58, que é esse tricôzinho bem soltinho
cor de telha, tá só R$10 também. O custo vai de R$96 a R$106, peça 48, R$10, busto de R$96 a R$106. Maravilhosa! E agora a gente vai cantar o nosso último Copa Copacabana de 2022, mas não se preocupe que ano que vem cantarei mais, hein, ó. Copa, Copacabana, parará, parará. Hoje não teve plush plush, né, o nosso último do ano também, não teve nenhuma peça de plush. Meus amores, esse foi nosso vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram, já deixa aquele like no vídeo. Não esquece, não vai embora sem deixar meu like. Se você não se inscreveu no canal ainda, se inscreva, gente. Lembra que quando a gente chegar a 30 mil, tem sorteio, hein? Então a gente já tá lá. Estamos a caminho dos 30 mil. Então não deixa de se inscrever. E fez a sua primeira compra, me manda um WhatsApp, mulher de Deus. Manda um WhatsApp, fala o nome que você usa aqui no YouTube, que eu localizo a sua reserva. Beleza, gente? Muito obrigado. Vamos encerrar esse ano de 2022 aqui. Muito obrigado, obrigada mais uma vez pela presença de todas vocês aqui que passaram durante esse ano comigo, com as histórias de vocês. Vocês me contam histórias. Eu acho engraçado, né? Porque da mesma forma que eu entro um pouquinho na vida de vocês, vocês também entram na minha vida. E aí eu fico conhecendo um pouquinho das histórias, me mandam mensagens super fofas. Eu leio com muito carinho. Às vezes eu peço desculpa de eu não conseguir responder vocês à altura. Vocês me mandam uns textos lindos. Às vezes eu não consigo responder pela vida corrida mesmo que tem. Mas eu leio tudo com muito carinho. Vocês estão sempre nas minhas orações. Eu peço para Deus proteger cada uma de vocês, a família de vocês. Agradeço todos os dias por ter vocês aqui comigo em mais um ano. E vamos lá, gente, vamos rumo a 2023 com muita alegria. Eu desejo muita saúde para todo mundo, para todas nós. Muita força, muita prosperidade, que a gente entre esse ano de 2023 com o pé direito, cheio de amor e alegria e saúde. Tá bom, gente? Nos vemos na segunda-feira, dia 2 de janeiro, às 9 da noite, para mais um Brecha Online. Um beijo grande, fiquem com Deus e fui!